Bem-vindos à apresentação da candidatura a Primeiro-Ministro pelo Partido Socialista de António José Seguro. Convido a chamar a palco o homem da festa, Paulo Renato, que todos conhecem. Boa tarde a todos. Em primeiro lugar, quero dá uma palavra ao Dr. José Seguro, Secretário-Geral do Partido Socialista. Agradecer-lhe o facto de ter vindo aqui mais uma vez ao meu encontro. E mais uma vez, porque quando chegaste aqui, lembrei-me que há 24 anos, também cá vieste na Moreira de Cónegos, na altura, para formalizar o núcleo da juventude socialista. Nesses 24 anos, o António José Seguro veio aqui não mais uma vez, não mais duas, não mais três, veio aqui muitas vezes em trabalho, em reuniões com a Instituição de Saúde, não mais esqueço, aquele momento delicado que nós estávamos a passar aqui dentro de homens. Lembro-me perfeitamente, vieste aqui uma vez ajudar-me nas eleições autárquicas, que ajudaste a vencer, juntamente com a equipa que me acompanhou na altura. Lembro-me que estiveste aqui também nas eleições legislativas por duas vezes e lembro-me das penúltimas eleições europeias em que vieste, em que não eras candidato, não fazias parte da lista, mas vieste desta cara pelo Partido Socialista e ajudaste a que nós tivéssemos o resultado que tivemos. Faz a todos questionar, principalmente àqueles que, como eu, são militantes de base. Eu estou aqui agora, mas sou militante de base. Simplesmente um autárquico, de outra freguesia, mas sou sobretudo militante de base que ouve que as pessoas, os militantes de base, pensam acerca da situação que a sociedade está neste momento. Aquilo que as pessoas pensam é que, de facto, depois de uma vitória nas autárquicas, em que todos ajudámos a conseguir o resultado ímpar no país. Pela primeira vez, um partido conseguiu tantas câmaras e tantas juntas de freguesia. Depois, vencemos as eleições europeias. É certo que vencemos apenas com 4% de vantagem em relação à direita. Mas se nós pensarmos, como todos os mudanças de base pensam, um país governado por um governo de direita. Um país governado por um governo sustentado por maioria parlamentar de direita. Um país com o Presidente da República de direita. Vencer duas eleições. Imediatamente a seguir, é obra que são um partido socialista forte e com um secretário-geral forte é que consegue fazer. Temos um país a olhar para nós, um país a olhar para o Partido Socialista. Um partido que olha para nós e não compreende a situação do Partido Socialista que está passando. Não compreende e até, como se dizer aqui na minha terra, está varado com toda esta situação. As pessoas estão baradas com toda esta situação porque não percebem como é que depois de ser duas eleições alguém questiona o secretário-geral que, tal e qual como já vos disse ao princípio, tem acompanhado as freguesias como Moreira de Cónegos ao longo de tantos anos. Tem estado nos momentos certos. E não compreendo, sobretudo, quando algumas pessoas ressuscitaram. Apareceram agora neste momento com um empenho, com uma dedicação, eu diria, eletrizante, que não tiveram durante a campanha das europeias. Se for dizer que a Europa aparece com um empenho tal,
se todos eles tivessem dedicado 50% desse empenho na da campanha eleitoral para o país, com certeza que o Partido Socialista teria tido um resultado bem melhor. Infelizmente, ficaram em casa. Contrariamente àquilo que o António José Seguro tinha feito nos segundos eleições, e que veio aqui, a Moreira de Cómodos, não era candidato, não era secretário-geral, e veio aqui a Moreira de Cómodos ajudar o Partido Socialista a obter o resultado. Caros amigos, eu não tenho mais nada a dizer-vos. Apenas agradecer a todos a vossa presença, a que são o secretário-geral da presença, e faço votos para que o secretário-geral venha na próxima vez, que não seja daqui a muito tempo, novamente no secretário-geral, depois de todos nós, nas primárias, de dar o voto de confiança, que é aquilo que nós estamos a dizer. Então, José Seguro, estamos a dizer que estamos aqui para te ajudar a que tu sejas o próximo primeiro-ministro de Portugal. Viva! Secretário-Geral e candidato a Primeiro-Ministro, caras e caros camaradas. Vivemos na vida interna um momento inédito, mas também histórico. Inédito porque depois de termos ganho umas eleições europeias, houve camaradas que entenderam que não era suficiente a vitória que o PS teve, porque vislumbravam num horizonte próximo uma vitória do Partido Socialista e queriam ocupar essa posição de vitória nas próximas legislativas. Inédito, porque nunca na história do Partido Socialista se colocou em crise a liderança de um secretário-geral que, além de vencedor, demonstrou, nestes anos que levámos à oposição, quase três, não só ter sido capaz de recolocar o partido do ponto de vista das perspectivas e da apreciação dos portugueses, muito melhor do que o recebeu, mas porque ao longo destes três anos António José Seguro demonstrou a competência de um político capaz de propor, de construir propostas, de as defender e que elas possam depois ter vida própria. Eu dou um exemplo. O António José Seguro, no início da governação do atual governo de direita, defendeu deste modo que era importante, para resolver a crise em Portugal, que a Europa pudesse tomar posições mais importantes, mais fortes na defesa do euro, nomeadamente sobre o papel do Banco Central Europeu. Nessa altura, muitos desdisseram daquelas propostas, incluindo também alguns destes dois camaradas que estão nessa posição de tentativa de ocupar e de fazer o assalto ao poder dentro do partido. Pois bem, quero-vos dizer que essas propostas que o António José Seguro defendeu estão hoje a fazer o seu caminho e muitas delas tomadas pelo próprio Banco Central Europeu, que fez com que as taxas de juros em Portugal descessem para os níveis que hoje temos, felizmente, boas para todos nós. E inédito também, porque tendo o secretário-geral com esta competência política, foi colocada em crise a liderança do partido, num momento em que o partido estava justamente a consolidar a afirmação de uma alternativa positiva ao atual governo. Mas é ao mesmo tempo histórico, porque, justamente, António José Seguro soube interpretar não apenas essa reação extemporânea, e devo dizer mesmo muito pouco diligente do ponto de vista político, dos camaradas que se opõem a esta candidatura, justamente porque, quando o fez com o sentido da responsabilidade de quem interpretou um resultado muito positivo do partido, mas que ao mesmo tempo soube ler que há um distanciamento, um desfasamento muito importante e relevante dos eleitores da vida partidária. E por isso o António José Seguro quis fazer e fez a proposta mais importante, e por isso ela é histórica, que algum partido em Portugal ousou fazer, que é abrir o partido à participação da comunidade na escolha dos seus representantes para lugares externos, como é o caso de Primeiro-Ministro. E por isso eu queria sublinhar este aspecto importante.
aos que dizem que o António José Seguro domina o aparelho. Mas quem é que é aparelhista? Quando se recusa a fazer debates com o António José Seguro, quem é que é aparelhista quando tenta mobilizar as diferentes federações de forma extemporânea para posições, essas sim, de reduto quase imbatível do ponto de vista da recusa, do mar e do conforto e da ida à comissão? Quem é mais aparelhista dentro do Partido Socialista? Quem é mais aparelhista que recusa não só esses debates, como tenta disfarçadamente fugir às primárias marcadas para 28 de setembro? E é isso que eu queria dizer de António José Seguro. Este é o caminho correto. Esta é a leitura de um tempo certo. Esta é a leitura política que o Partido Socialista precisa e que Portugal beneficiará certamente com a abertura dos partidos ao seu exterior, à comunidade envolvente, aos portugueses. E termino dizendo de António José Seguro. É um caminho difícil. É verdade. Mas é um caminho que Portugal tem que trilhar. Um Partido Socialista organizado, forte, mobilizado, com ideias capazes de mobilizar também a comunidade envolvente, e isso garante-nos certamente um caminho de futuro e de sucesso para Portugal e para o Partido Socialista. E dizer-te ainda, António José Seguro, que há quem diga que muitos apoiam António José Seguro por emoção. Estão enganados. António José Seguro tem os apoios da razão. A razão da sua confiança, das propostas e da sua capacidade política reconhecida por todos aqueles que no dia a dia podem confrontar as suas propostas com a realidade. Obrigado, António José Seguro. Bem-ajas e estamos convictos que este é o caminho correto e que vais ser o candidato do Partido Socialista também a Primeiro-Ministro. Obrigado. É uma mulher do distrito de Braga, nascida aqui ao lado, na Vila das Artes, e é líder nacional das mulheres socialistas. Chama ao palco, Isabel, contigo. Caro secretário-geral, minhas caras e meus caros amigos, conforme disse o Jorge Cristino, realmente eu estou em casa, sou daqui ao lado de Vila das Artes e, portanto, de Santo Tirso, o Conselho de Santo Tirso, e, portanto, estou em casa. Estou aqui, e penso que estamos todos, para, em primeiro lugar, agradecer ao nosso secretário-geral o orgulho que temos em ter um secretário-geral como António José Seguro. Um homem sério, um homem que luta pelas suas causas e pelos seus objetivos. Mas, fundamentalmente, um homem que trabalha e luta para mudar este país, mudando este governo. E é isso que ele tem feito nos últimos 3 anos. Apresentando propostas objetivas, reforçando sempre algo que é fundamental para que os cidadãos voltem a acreditar na política. Não vamos prometer nada que não possamos cumprir quando formos governo. E é assim que se conquista os cidadãos. E é assim que se conquista os portugueses. Tem feito este trabalho com esforço, com grande dificuldade. Penso que, se calhar, nenhum secretário-geral viveu tantas dificuldades, tanto esforço como este secretário-geral. E, portanto, para aqueles que dizem o António José Seguro é fraco, não é fraco, não. É um homem muito forte e muito poderoso e muito poderoso. Dizer também que este momento, conforme já aqui foi dito, que estamos a viver no nosso partido, é um momento realmente ímpar. É um momento único. É um momento quase que, em determinadas alturas, nos envergonha. Porque depois da vitória das europeias, sim, da vitória das europeias, e não podemos esquecer o contexto todo europeu e tudo o que está em causa nestas eleições, depois desta vitória das europeias, nós devíamos efetivamente estar a construir um projeto e estar a perceber e a pensar em medidas, como é que vamos chegar às pessoas? Como é que vamos chegar àquelas pessoas que estão, e com razão, desacreditadas na política porque foram enganadas? E como é que nós lá vamos chegar? Como é que
devemos passar a nossa mensagem. Era isso que nós devíamos estar a discutir neste momento. Alguém assim não quis. Sentiu, como também já foi aqui dito, estamos num momento, apesar da vitória, como dizem, pequena, curta, mas este é o momento, porque nós vamos chegar ao poder no próximo ano. E, portanto, eu não tenho mais alternativa, nem tenho mais oportunidades. E, portanto, dando um golpe de asa, fizeram algo que realmente nunca aconteceu, não é só no Partido Socialista, nunca aconteceu, penso eu, em nenhum partido da nossa democracia. Eu sou melhor que tu, eu passo melhor, as pessoas na rua pedem-me para eu ser um catalisador deste grande projeto, porque eu realmente passo melhor. Como se isto fosse um processo de, ou uma profissão de fé ou de intenção. Passa melhor porquê? E as coisas não é assim que se faz. Porque no nosso partido há valores e há convicções. E é isso que hoje está em causa. A luta por valores, por princípios. E nós não podemos abdicar dessa luta. E temos que dizer não àqueles que quiseram atropelar a democracia, quiseram atropelar o nosso partido e querem tomar a falta. Grandes teatros. Nós não temos grandes teatros, nem grandes figuras. O António José Seguro é o homem do povo, junto do povo, ouvindo do povo, percebendo a dificuldade do povo. Em 5 filhos, nos últimos 3 anos, é assim que vai continuar a ser. E no final desta minha intervenção, gostaria de vos pedir o seguinte: não é pelo António José Seguro, não é pelo António José Seguro. É por nós todos. É pelo povo português. Nós temos a obrigação de dizer a toda a gente, de cantar bem alto, de gritar bem alto, que aqui temos valores, aqui temos princípios e temos um partido unido para poder chegar ao poder. E, portanto, minha gente, começa hoje aqui em Moreira de Cónegos a grande vitória. A grande vitória do António José Seguro. Não digo como secretário-geral. A grande vitória como primeiro-ministro de Portugal. Viva o Partido Socialista! Viva o Partido Socialista! Caras e caros amigos, caras e caros camaradas, nós quisemos começar esta jornada, que vai terminar a 28 de setembro, não numa capital, não numa capital distrito, numa grande cidade, não. Quisemos começar esta jornada junto do povo, aqui em Moreira de Cónegos, junto do povo socialista, porque é junto do povo socialista que as lideranças devem estar. Todos os autarcas que aqui estão na pessoa do Paulo Renato e agradecer todo o trabalho que têm desenvolvido. São homens e mulheres como o Paulo Renato, que não aparecem nas televisões, que não aparecem nos telejornais, que não aparecem nos comentários de Lisboa, não. Mas são homens e mulheres como o Paulo Renato que dão o seu melhor, 24 horas por dia, 7 dias por semana, a defender os ideais, os valores, os princípios do Partido Socialista, que é de solidariedade, de proximidade com as pessoas, de proximidade com os problemas dos portugueses. É dessas pessoas que o país precisa. E destes homens e destas mulheres que também o país, o partido precisa. E este é um grande partido. O nosso partido. O Partido Socialista. Um partido que nos tem dado grandes vitórias. Grandes vitórias aqui em Moreira de Cónegos. Grandes vitórias aqui no nosso Conselho de Guimarães. Grandes vitórias das autárquicas há 2 anos atrás, ou do ano passado, né? Grandes vitórias das europeias deste ano. Há pouco mais
de 2 meses e muito trabalho foi desenvolvido por muitos senhores, por homens e mulheres, que no anonimato, no trabalho, no dia a dia, levaram a essas mesmas vitórias. Mas há também um líder para essas vitórias, que foi o António José Seguro, o nosso Estado-Geral. Estado-Geral que percorreu o país todo, sempre junto daqueles que sabia que ia ganhar, mas também junto de muitos que sabíamos que íamos ter dificuldades em ganhar. Porque nunca virou a cara à luta. Há 3 anos atrás esteve disponível para dar a cara pelo Partido Socialista. O ano passado esteve disponível para dar a cara e liderar o Partido Socialista. Outros não o tiveram e está agora disponível para, a 28 de setembro, ser escolhido por todos os socialistas, os simpatizantes, os militantes, como candidato do Partido Socialista à Primeira-Ministra. Mas nós temos princípios e temos valores. Não pode valer tudo. É como na nossa vida, na nossa família. Não pode valer tudo. É como nas empresas, não pode valer tudo nas empresas. Não pode valer tudo também na política. E por isso é que há regras. Há regras na família, há regras nas empresas, há regras na sociedade e há regras também nos partidos políticos. E são essas regras que devem ser cumpridas. Há zonas do mundo que funcionam bem sem regras. No Brasil, agora que está a correr o campeonato do mundo, a Amazónia funciona bem, a selva funciona bem. Mas as sociedades humanas, as pessoas organizadas de outra maneira, porque sabem que é preciso regras para termos uma sociedade melhor, uma sociedade mais justa e uma sociedade mais equitativa. Queria dizer que, para além da tua disponibilidade nos últimos 3 anos de trabalho constante, diário, junto dos portugueses e junto dos militantes do Partido Socialista e dos simpatizantes do Partido Socialista, lideramos as sondagens, ganhamos as eleições europeias e as eleições autárquicas, tivemos os melhores resultados a nível europeu dos partidos socialistas e social-democráticos. E vamos ganhar contigo as eleições primárias a 28 de setembro. Que és um homem sério, um homem prático, um homem de trabalho, um homem próprio. E é isso que o povo comunista, os simpatizantes quer. Vamos todos sair daqui de Moreira de Cornos, daqui desta freguesia do Conselho de Guimarães, numa caminhada, explicando com proximidade às pessoas, àqueles que querem participar na vida dos partidos, nesta abertura que o Partido Socialista fez, explicando, debatendo, demonstrando que esta é a melhor candidatura para o futuro do país. Eu quero dizer, para terminar, caro António José Seguro, que depois do domingo das eleições europeias, eu tinha previsto alguns dias de descanso e de férias. Confesso que só tive a segunda-feira, porque a partir da terça-feira, o que aconteceu ao Partido Socialista fez regressar de novo à campanha e só parabéns a 28 de setembro. E é esse apelo que quero dizer para todos. Fernando Muniz. Meus caros amigos e amigas, muito boa tarde a todos. Caro secretário-geral, bem-vindo. Participante, e demais. Queria dirigir uma palavra inicial ao velho amigo, ao Paulo Renato, camarada e companheiro de lutas antigas, pessoa que eu admiro, essencialmente, pela sua humildade. Sendo ele um quadro notável do PS, um jovem quadro, mas com muita experiência, bem evidenciada no trabalho que, ao longo dos anos, desenvolve nesta importante freguesia de Moreira de Cornos, mas sempre na fila de trás, sempre com grande humildade, não obstante a sua grande capacidade e competência. Ainda agora, não vou eu ir buscá-lo, já segui o lugar na terceira ou quarta fila, quando deveria estar com o ao lado do nosso secretário-geral. Eu devo dizer que na minha freguesia também se usa esse termo, estou barato.
E eu também estou, como tu, também estou parado. Parado por aquilo que neste... Parado quer dizer na minha freguesia, estou surpreendido, estou facto. Estou parado. Por aquilo que se está a passar neste momento no PS. Tenho, devem imaginar, contactado nos últimos tempos com muitos camaradas, muitas pessoas do partido e fora do partido, e eles dizem que não percebem o que está a passar. Dizem alguns que o PS parece que está sendo objeto de um assalto. Um assalto a uma armada em que alguns se puseram atrás da moita à espera que o PS passasse para lhe cair em cima. Esta é a imagem que transparece para o cidadão comum. Como que aqueles que sempre deixaram as castanhas quentes junto daquele que sempre esteve à beira do lume, mas que agora querem tomar conta do assador. Nós não vamos permitir. Porque não vamos permitir, porque temos um líder forte, um líder competente e, sobretudo, um homem de grandes convicções, que, não obstante este assalto ou esta tentativa de assalto, soube recompor a diligência e voltar a colocá-la no rumo certo, que é o rumo de um PS grandioso, democrático e sempre defensor da liberdade para todos. E é por isso que nós não vamos aceitar facilmente que se mantenha esta imagem que criaram montar artificialmente do nosso secretário-geral. A direita, que manda nos órgãos de comunicação social, como todos sabemos, ao longo destes últimos tempos, foi construindo premeditadamente, com grande competência, reconheça-se, mas também com alguma mãozinha de dentro do PS, e todos nós sabemos do que estou a falar, grupo parlamentar, por exemplo, não é por acaso que vieram agora em 70 e tal dizer que estão, que não estão com o secretário-geral. Nunca estiveram! Que ao contrário, não é assim, contra! Mas de uma forma que não foi voluntária, de uma forma absolutamente desleal, é preciso dizer e reconhecer. E portanto, nós não vamos permitir que essa imagem se mantenha por duro, porque não é uma imagem real, porque o nosso secretário-geral é um homem, como já disse, competente, de convicções e que tem um projeto para o país e um projeto para o nosso Partido Socialista. Entre outras considerações, eu não posso aceitar, e certamente vocês também não aceitam, que o nosso secretário-geral é um homem da direita. É um homem que está ao lado da direita, que nunca esteve ao lado e nunca esteve a sentir o partido, e que só agora é que ouve falar em camaradas e punitivo. Bem, esta é uma imagem completamente desfocada da realidade, pois se há secretário-geral, e eu sei do que falo porque sou militante desde 1974, convivi com todos os secretários-gerais do PS, se há secretário-geral que esteve sempre ao lado dos militantes, foi António José Sebastião, que está mais uma vez connosco. E é por isso que eu e vocês defendemos o António José Seguro, pela sua amizade, pela sua proximidade, pela sua competência, pelo seu projeto, pela sua liderança política, mas também porque António José Seguro é um legítimo secretário-geral eleito por uma grande maioria dos cidadãos. Além disso, é o secretário-geral que querem pôr fora, sendo ele, nessa circunstância, o único secretário-geral que sairia do partido só com vitórias. É caso único em toda a história e em toda a vida do nosso partido. E, portanto, isso nós não vamos nunca aceitar.
e porque o António José Seguro teve só vitórias enquanto líder do PS. É essa a razão de fundo pela qual nós hoje estamos aqui. É essa a razão de fundo pela qual o PS hoje está a disputar liderança interna. E é porque o PS ganhou as autárquicas, e é porque o PS ganhou claramente as europeias, e é porque por via disso o PS iria ganhar seguramente as legislativas que se seguem. E é por essa razão que se justifica perante alguns o dito assalto ao PS, ao poder, a perspectiva do PS vencer o governo proximamente. É essa a razão de fundo. Não é uma razão politicamente aceitável, mas é uma razão de facto. E, portanto, meu caro secretário-geral, nós estamos absolutamente convictos que vais continuar como mereces e como nós merecemos também, uma liderança forte, uma liderança que, relativamente à qual todos nós nos possamos rever na sua grandiosidade de espírito democrático e de paixão socialista também. E é por isso que nós também, por uma razão de justiça, vamos continuar a apoiar até ao fim, até ao momento em que sejas eleito pelos portugueses como primeiro-ministro do nosso país, e essa é a razão de fundo também da nossa luta. Mas, não obstante todo este questionar, o que se vem a constatar é que não há, de facto, projeto político alternativo ao doutor José Seguro. Nós não aceitamos as condições em que se questiona esta liderança, mas, no limite, poderíamos eventualmente aceitar que existia um projeto político claro, diferenciador, mais mobilizador e que, no qual os socialistas se pudessem rever. Mas qual é esse projeto? Saiu ontem ou anteontem as grandes linhas do projeto alternativo. Duas ou três linhas só. É preciso criar riqueza, diz António Costa. Pois é. Todos nós andamos a dizer isso há tanto tempo. O nosso secretário-geral há tanto tempo que andamos a dizer isso. Onde é que está a novidade? Onde é que está a novidade? Mas é preciso explicar como é que se cria riqueza com este nível de impostos, como é que com este nível de impostos se cria poupança necessária e indispensável ao investimento, esse sim, criador de riqueza e de emprego. É preciso esmiuçar. Nada disso foi feito. Diz que é também preciso apoiar a modernização do tecido empresarial. Bem, também não é novidade. Que é preciso, enfim, nós apoiarmos a coesão social e territorial. Que é preciso investir na ciência, na tecnologia e na cultura. Bem, verificamos que não há, de facto, nada de muito novo, ainda muito diferente neste dito projeto alternativo, que não é. Mas, se não é projeto alternativo, também não é estratégia alternativa. Porque troca, de uma forma surpreendente, a defesa de um amplo consenso nacional, como Costa ainda há pouco defendia, por uma aliança à esquerda, desprezando o centro político, que sempre esteve na base das vitórias históricas do PS. E este é o momento que nos deve fazer refletir profundamente, porque esta é uma questão politicamente de fundo e muito relevante. E eu peço ao António José Seguro que nos ajude a todos a refletir bem sobre o projeto político que o PS defende junto dos portugueses. Porque, meu caro António José Seguro, o PS deve continuar a ser a grande esperança dos portugueses. Mas só o vai conseguir se mantiver a clareza do seu projeto e se continuar a defender princípios e regras que em democracia são indispensáveis. E eu sublinho princípios e regras numa perspectiva política e não numa perspectiva administrativa ou burocrática. Porque o PS
é o grande defensor, o pai português da democracia. E que eu saiba, não existe democracia sem regras, sem defesa dos princípios e dos valores. E nós, ultimamente, ouvimos algumas vozes de camaradas que deviam ter mais sentido de responsabilidade, dizendo que nada disso conta, o que conta é a política, os estatutos não contam, as regras não contam, as leis não contam, porque o que conta é a política. Mas há política, há democracia, sem leis e sem regras, não há. E o PS não pode transigir nesta enorme questão. E as caras, eu vou terminar dando testemunho, porque é a minha obrigação, daquilo que se passou ontem numa reunião de socialistas em Braga. Mais uma vez, houve, surpreendentemente, no contexto da vida democrática do PS no Distrito de Braga, houve uma despoderada tentativa de espezinhar as nossas regras, os nossos princípios e os nossos valores. É verdade que os socialistas de Praga não aceitaram essa situação. E disseram bem alto que nós estamos aqui para compactuar com a bandeira que querem instaurar o seio do PS. Meus caros, o que se passava foi a proposta arrogantemente colocada à votação de uma moção, uma proposta que não respeitava as regras estatutárias e legais. Porque aquela pressão política que foi convocada conjuntamente com o Presidente da Federação, eu próprio e o Presidente da Mesa, foi convocada no espírito de permitir diálogo, como sempre aconteceu, informar os militantes, como sempre aconteceu, mas que nada se iria propor relativamente ao atual momento de confronto interno e, portanto, nos iríamos limitar a informar os militantes e a debater em plena liberdade ideias e propósitos e projetos de cada um. Foi assim que aconteceu durante uma hora e meia, quando fizemos uma excelente reunião, com debate vivo, aceso, clarificador, testemunho do PS está bem vivo e tem novos quadros, sobretudo da juventude, como aqui estão bons exemplos. Mas, surpreendentemente, lá surgiu o objetivo afinal dessa reunião, que era apresentar uma proposta, defendendo, enfim, um congresso, que todos sabemos que não leva a lado nenhum, que não é solução para o partido, que não pode acontecer, que não é eletivo, de acordo com as regras e com as leis gerais que nós defendemos, mas houve a insistência nessa proposta. E, a meio da reunião, muito longe de nós avançarmos para a sua discussão e votação, em Lisboa, meu sublinho, em Lisboa, já se sabia do resultado concreto dessa votação. Já se sabia quantos estavam a favor e quantos estavam contra. Ora bem, na minha opinião, na minha modesta opinião, mas opinião atenta, isto é o reflexo de um projeto político que, se vingasse o trio do PS, não faria mais do que comandar e controlar tudo a partir de Lisboa. Mas Braga nunca aceitou ser controlada por ninguém e muito menos por Lisboa. E seguramente que os socialistas de Braga vão estar com o seguro que sempre deu bons exemplos de respeitar Braga e os tratados do Partido Socialista de Braga. E é também por isso que nós contamos contigo. Viva o PS! Viva a democracia! Viva o PS! Distrito Braga nas últimas três legislativas. É o político com maior popularidade em Portugal. É o candidato a primeiro-ministro pelo Partido Socialista, chama ao palco António José Seguro.
amigas e meus amigos. Estou com muito gosto aqui em Moreira de Cornos, terra que conheço bem, terra onde tenho bons amigos, mas também neste distrito de Braga e neste belo concelho do nosso país, que é Guimarães. E quero saudar também todos os habitantes do concelho de Guimarães e todos os habitantes desta freguesia de Moreira de Cornos. O Paulo Renato, velho amigo, ele com mais cabelos brancos do que eu, mas ele quando era novo também já tinha alguns cabelos brancos, diz aqui que há muitas pessoas que estão baradas. Isto é um misto de surpresa e de indignação. Surpresa e indignação. Surpresa porque o PS ganhou. O PS ganhou as eleições pelo PAN. Indignação, porque nunca se viu na democracia portuguesa um partido ter ganho e haver um líder que é contestado. Mas verdadeiramente, como nós sabemos, o líder não é contestado por ter ganho, é contestado é por também a ganhar, com o vosso apoio e com a ajuda dos portugueses. E alguém ficou com medo, não de mim, mas de nós. Cada um de nós. Porque nós estamos aqui por uma causa, por ideias e por valores. Qual é a nossa causa? A nossa causa é o nosso país. Nós estamos aqui pelas pessoas que precisam de nós à frente do governo. E quem é que precisa de nós? Os reformados e os especialistas. Como ainda há pouco ouvi uma senhora a falar das suas dificuldades para o governo. Quem é que precisa de nós? Os desempregados. São mais de 800 mil. Aos quais juntamos 300 mil que estão desencorajados. Isto é, de tanto procurar já não conseguem encontrar um trabalho. Os mais de 200 mil portugueses que emigraram. Nós estamos a falar de um batalhão de 1.300.000 portugueses e portuguesas que não têm trabalho, que não têm sustento, que não têm futuro. São esses que merecem que nós estejamos na vida pública e que estejamos na política. O poder não é um fim em si mesmo, pelo menos para nós. É um instrumento, é um bem para ajudar-nos a resolver os problemas dessas pessoas que mais precisam e que mais necessitam. Jovens portugueses, nós temos 36% dos jovens portugueses, os que não estudam, bem entendido, que deixaram de estudar, estão desempregados. A nossa responsabilidade não é entrar em jogos de poder. A nossa responsabilidade é encontrar soluções para os ajudar a ter emprego e a ter postos de trabalho. Esta é a razão de estarmos na política. Todos bem sabemos que a política é feita por homens e por mulheres e que nem sempre as coisas correm como desejamos. Mas nós temos a obrigação de evitar que elas se transformem um simples jogo de um poder por uma cadeira ou por um lugar. Porque é isso que retira todo o valor, toda a nobreza e toda a dignidade da política. A política só tem sentido se for nobre. Como eu disse tantas vezes, se for escrita com um P grande. Uma vez, houve alguém que me perguntou: ah, tu também és político? Eu respondi que a política pode ser feita com P pequeno ou com P grande. A política do P pequeno trata dos jogos de poder, dos interesses individuais, da repartição de benesses e de privilégios. Essa política é injusta, é imoral e precisa de ser combatida. Nós precisamos de fazer política com P grande. A política que coloca todos nós ao serviço das pessoas. E a primeira condição para fazermos essa política do que é grande, é separar a política dos negócios. Quem quer fazer negócios não vai ao mundo. A política precisa ter os melhores, os mais competentes, mas aquele que com a sua competência e com a sua dedicação no seu trabalho quer ajudar o nosso país a ser um país mais justo, um país com mais oportunidade.
Eu pergunto a cada um e a cada um de vós que estão aqui esta tarde. Nós vivemos num país justo. Acham que isto é um país com igualdade de oportunidades? Acham que é um país onde toda a gente tem acesso aos mesmos cuidados de saúde, independentemente do que é ter um bolso? Acham que este é um país onde toda a gente tem acesso a um tribunal, independentemente do recurso ou legal ou local onde vive? Não é? E até mesmo é essa justiça. Nós muitas das vezes somos confrontados com notícias onde o julgamento e a justiça é rápido. Para quem alegadamente faz um desvio de 10 euros ou de 1 euro, e no entanto, processos dos poderosos são prescritos, ou seja, passam todos os passos daquilo que a justiça devia ser mais célebre. Estão em causa não só a vontade das sombras, mas também porque isso é um sinal de que a justiça individual não distingue aqueles que têm recursos para contratar mais de 25 advogados. E aqueles que não têm sequer dinheiro para contratar um advogado e têm de ajustar ao auxiliá-lo com o advogado de início de funções. Um país justo é um país que trata todas as pessoas, não apenas na lei, mas na prática, por igual. E essa é a razão de nós estarmos na política. Essa é a razão de nós queremos que o PS vença as próximas eleições legislativas. É para fazermos deste país um país mais justo. Um país onde todos tenham igualdade de oportunidades, independentemente do local onde vivam, do apelido que tenham, do dinheiro que tenham no banco. A escola pública não é um capricho para nós. Nós sabemos que se houver uma escola pública com acesso universal para todas as crianças, independentemente dos recursos que elas tenham, do dinheiro que elas tenham, que os seus pais tenham, isso é bom. Porque ajuda que todos tenham a possibilidade de se educar, de se formar nas mesmas condições. Quando eu falo em igualdade de oportunidade, eu refiro-me às oportunidades que as pessoas têm para progredir na vida. Porque uma criança e um jovem com melhor educação está melhor preparado para ter um emprego, para ter um trabalho. Quando nós vendemos o Serviço Nacional de Saúde, não é por um capricho nosso. É porque nós acreditamos convictamente que o acesso universal de todos os portugueses à saúde, a um centro de saúde, a um hospital, a cuidados de saúde com qualidade, é fundamental. Primeiro, para se fazer justiça, mas também para que as pessoas tenham todas as condições para poderem tratar-se da doença ou para poderem ter cuidados que lhes permitam o melhor desenvolvimento pessoal e o melhor desenvolvimento humano. Quando nós nos opomos a que haja um limite, como a direita quer, para as contribuições à segurança social, isto é, daqueles que têm salários elevados e que só deviam descontar uma parte, não aquilo que devem, é porque nós nos opomos a aquilo que a direita quer, que é ter uma segurança social para pobres e uma segurança social para ricos. O nosso país não pode ser um país onde cada um fique entregue à sua sorte. Onde não nos importemos com aqueles que tiveram um infortúnio na vida, ou que ficaram desempregados, ou que não nasceram num berço de ouro. Nós queremos um país onde todos cuidam de todos, solidariamente. Onde aqueles que mais têm e que mais ganham devem contribuir para ajudar a que aqueles que nada têm tenha um mínimo de dignidade e que essa dignidade seja a condição para que as pessoas sejam respeitadas. Isto tem a ver com o caráter da nossa nação, com o caráter do nosso povo. Eu sei do que falo e conheço muitos de vós. E nós sabemos que se tivermos ao nosso lado um vizinho que passa fome, que passa dificuldades, somos nós próprios que o vamos ajudar. Porque sabemos que o vizinho faz o mesmo se nós passarmos momentos dessa dificuldade. O que nós queremos é que este princípio de solidariedade esteja nas políticas públicas, esteja no Estado. A direita quer um Estado mínimo onde cada um fique entregue à sua sorte. Nós queremos um Estado forte que faça bem aquilo que tem de fazer para que nenhum português fique para trás ou nas traseiras da vida. Esta ideia é tão simples. De igualdade de oportunidades. Esta ideia tão simples de solidariedade é a ideia que fermenta o nosso projeto para Portugal.
E todas as nossas propostas que foram apresentadas vão neste sentido. No sentido de ajudar a criar riqueza para permitir que essa riqueza liberte os recursos para que haja uma boa escola pública, um bom Serviço Nacional de Saúde e uma boa segurança social pública. Porque quem gera os recursos para essas políticas públicas é a economia, os empresários e os trabalhadores. E nós devemos apoiar as empresas. E foi sempre essa a prioridade. Quando o atual Primeiro-Ministro dizia que o país tinha que empobrecer para equilibrar as suas contas públicas, eu sempre me opus. Nós sempre nos opusemos. O PS sempre disse que não e que havia outro caminho e que havia outra alternativa. Na altura riam-se nós, quando nós dizíamos que era a economia o motor dessa alternativa. Porque se houver economia, o país cresce e crescendo cria mais emprego. E crescendo ajuda à sustentabilidade do Estado Social. E crescendo ajuda a diminuir a nossa dívida pública. O que é que aconteceu? O país empobreceu. E como empobreceu, o governo vê-se hoje confrontado com uma dívida pública superior a 133% do nosso produto. Não tinha que ser assim. Não tinha que ser assim no governo. E nós dissemos desde o início. Recordam-se em Braga, há 3 anos, no Congresso, quando nós defendíamos que a prioridade devia ser o emprego, mas também que a União Europeia devia fazer o que lhe competia. Não era resolver os nossos problemas, não. Nós sabemos, se tivéssemos um governo competente, um governo do PS, com as prioridades certas, como é que resolveríamos os problemas do país. Mas a União Europeia também tem que resolver os seus problemas. Porque nós vivemos numa União Económica e Monetária. Tem uma política cambial, uma política monetária única, mas não tem uma política económica única. E é a economia e a política económica que ajuda a criar o emprego, que pode ajudar ao desenvolvimento do nosso país. Tantas propostas que fizemos. Ainda hoje no Parlamento fiz imensas propostas dessa natureza. O Governo nunca as quis ouvir. E há pouco o António Braga Ibane dizia que fruto do combate que o Banco Central Europeu está a fazer aos mercados especulativos, as taxas de juros baixaram. E quando baixam as taxas de juros, o nosso país paga menos pelo mesmo dinheiro. E pagando menos pelo mesmo dinheiro, tem menos déficit. Isso significa poder aliviar os sacrifícios das pessoas e os sacrifícios das empresas. Tem sido esse o nosso projeto. E quando dizemos que a economia tem que crescer, também temos um plano. Um plano de reindustrialização do nosso país. E aqui, na zona do AVE, sabem muito bem a importância da indústria. E nos últimos anos, nas últimas décadas, foi destruída muita indústria no nosso país. Alguma, pela evolução das coisas, teria que, porventura, terminar. Mas precisava de haver planos de reconversão. E, sobretudo, precisávamos de apostar em novas áreas de negócio. Quero aqui fazer um tributo aos empresários e aos trabalhadores da área dos textos e da área do calçado. Há 20 anos, umas mentes iluminadas sempre em Lisboa, que não conhecem o país, diziam que o calçado e os textos eram setores tradicionais, que iriam acabar, porque eram baseados na mão de obra barata. Alguns acabaram. Mas hoje nós temos um setor têxtil e um setor de calçado fantástico. Nós hoje exportamos menos quantidade de calçado, mas recebemos mais dinheiro pelos calçados que nós exportamos. Porquê? Porque foi introduzida a inovação. Porque houve visão dos nossos empresários. Porque há capacidade de trabalho dos nossos trabalhadores. O nosso país tem enormes potencialidades. O que precisamos é de ligar os portugueses. O que precisamos é de apostar em novas áreas de negócio. E a indústria deve ser um motor dessa economia. A indústria ligada aos setores ditos tradicionais, os textos, o calçado, os moldes. A indústria ligada à agricultura e ao subsolo. Mas também a indústria ligada à reindustrialização 4.0, a reindustrialização digital. A quarta revolução industrial que está a acontecer. E países como a Alemanha, ou o Japão, ou os Estados Unidos já têm estratégias definidas. Nós temos tudo para dar certo. Temos bons engenheiros. Temos boas universidades a formar nessas áreas de engenharia. Temos uma grande criatividade. Os nossos custos com investigação e desenvolvimento são 1/3 dos custos que os alemães pagam.
Só que o que é que acontece? O conhecimento que é produzido no nosso país não fica ao serviço da nossa economia. Ainda há bem pouco tempo estive com os jovens que têm uma empresa pequenina, mas que desenvolveram conhecimento e produziram uma nova aplicação informática. E eles, em vez de a comercializarem, meteram-se num avião e foram aos Estados Unidos vendê-la. Quer dizer que a nossa inteligência nacional nessas áreas está a produzir cada riqueza de outros países. O que nós precisamos é de mudar e ter políticas públicas que ajudem esses jovens, que os menos jovens, a apostar nessas novas áreas, nessas novas áreas da nossa economia. E podia estar aqui a tarde toda, não vou estar, a explicar-vos e dar-vos mais exemplos de como é possível pôr a nossa economia a crescer. É preciso ter ideias, é preciso ter prioridades, é preciso enfrentar um recurso, designadamente os fundos comunitários, e virão para nós mais de 20 mil milhões de euros até 2020, com as prioridades certas. Não pode haver formação por todos os setores. Quantas vezes andei aqui no distrito há uns anos atrás e fui a turmas de formação onde estavam a formar eletricistas, por exemplo. É verdade. Fui a essa turma, tinha 21 formandos. Perguntei um a um se queriam ser eletricistas. E não houve um que me dissesse que queria ser eletricista. Ou seja, estava-se a gastar dinheiro para nada. Isso não pode continuar. Nós temos que apostar onde? Nos setores que produzem bens transacionáveis. Para quê? Para diminuir as nossas importações, aumentando a produção nacional. Custa muito perceber isto. Não custa. É preciso ter a coragem de o dizer. Porque quando se define uma prioridade, está-se a dizer qual é o caminho. Está-se a dizer a outros que não é por esse caminho que se vai. É por isso que aqui não prometemos tudo a todos, porque vai ser prometido tudo a todos que o país pode fazer. E é por isso que também defini com clareza que um governo do PS terá como primeira prioridade a recuperação do rendimento dos reformados e dos pensionistas. E porquê? Porque são homens e mulheres portugueses que trabalharam uma vida inteira, que descontaram do seu salário e que no final da sua vida, dos últimos anos, se prepararam para viver com tranquilidade. Infelizmente, esse dinheiro já não chega só para governar a sua casa. Ajudam muito, nos casos, os filhos e os netos, porque estão em dificuldades. E, portanto, devem ser esses os primeiros a merecer o nosso cuidado e a devolver-lhes esse rendimento. E por isso fizemos as contas. Isso corresponde a 0,2, vejam isto, a 0,2 da riqueza criada. E assumimos o compromisso. Um governo do PS, a primeira medida que tomará é de mudar o esforço de contribuição da sustentabilidade que recorre ao rendimento ao formato e ao contribuído. Aqui está uma prioridade clara, que acima por baixo, ainda hoje disse isso ao primeiro-ministro, e ele foi incapaz de replicar. O nosso país precisa de sair da crise. O nosso país precisa de ter um farol de esperança. Não uma esperança qualquer, vã, mas uma esperança lúcida. Nós andamos todos no PS, socialistas independentes, durante mais de 2 anos, a preparar o nosso programa de governo. Nós estamos preparados para governar o nosso país com prioridades, com uma visão, com uma estratégia. E, sobretudo, com esta visão de um país honesto, de um país solidário. É por isso que eu gosto muito de dizer que eu quero que o nosso país avance, mas que avançamos juntos. Isto é, sem deixar ninguém para trás. Essa é a diferença entre nós e os liberais. Os liberais querem um país que possa avançar, mas não se preocupam se alguém fica para trás. Isto não são palavras bonitas. Isto corresponde a uma visão e uma afirmação de convicções e de valores. Eu recordo, há já muitos anos, a primeira vez que subi as escadas do lado do rato e passei num corredor e havia um cartaz da Terra Tental que dizia: onde estiver uma injustiça, é aí que deve estar o socialismo. Há muitas injustiças em Portugal. É aí que deve estar a combater essa injustiça. Estás a combater. Também temos que ser verdadeiros connosco próprios e não ter receio nenhum em admitir que
que algumas dessas injustiças também foram provocadas por governos do Partido Socialista. Os portugueses querem um outro caminho, mas também querem políticos que lhes falem a verdade. E também querem políticos que respondam às preocupações dos portugueses. Nas últimas eleições, os portugueses censuraram e bem a direita junta. A direita junta teve a pior derrota da sua história nestes 40 anos. Mas deram também sinais a todos os partidos, aos partidos lá da governação. E também deram sinais ao Partido Socialista. E os sinais é que há uma parte enorme dos portugueses que está desiludida e descontente com o funcionamento do sistema político e do sistema partidário no nosso país. Qual é a nossa responsabilidade? Não é fecharmos sobre nós próprios. É de abrirmos o Partido Socialista e é de alterarmos a lei eleitoral da Assembleia da República para que os portugueses tenham a possibilidade de escolher quem são os seus deputados. Foi isso que fizemos. Foi isso que fizemos. Compreender os sinais dos portugueses. A primeira coisa que anunciei foi precisamente uma alteração da lei eleitoral, com diminuição do número de deputados na Assembleia da República e, simultaneamente, com a possibilidade dos portugueses, ou através dos portugueses escolherem os seus deputados, ou através de círculos de candidatura de um só deputado, ou então através de listas abertas, em que cada um de nós pode votar simplesmente na lista como hoje acontece, ou então também poder, para além de estar na lista, poder escolher um dos candidatos. Dou um exemplo. Imaginem uma lista de candidatos, eu, o António Braga, o Miguel Laranjeiro e o Fernando Nunes. As pessoas querem estar no PS, mas não concordam, por exemplo, com o número 1, ou consideram que o número 4 está em melhores condições. Porquê é que nós não devemos dar essa possibilidade aos eleitores? Sabendo que se houver um eleitor que tem essa preferência por parte dos seus concidadãos, também tem maiores responsabilidades no relacionamento com os cidadãos. O que é que acontece tantas das vezes? É que os eleitores veem os deputados durante o período da campanha eleitoral e depois nunca mais há contacto. Isso significa que a democracia não está a aproveitar todas as capacidades, designadamente para aprofundar as relações entre eleito e eleitor. Nós em Braga, os deputados de Braga, tivemos, enquanto houve governo civil, um gabinete de atendimento aos eleitores. Em todas as segundas-feiras, nós fazíamos atendimento presencial aos eleitores do nosso distrito. É apenas um contributo. É apenas um sinal do que pode e deve ser feito. Hoje, os eleitores têm exigências que não tinham há 30 anos. E hoje, os governos e os deputados devem prestar contas, não apenas de 4 em 4 anos, mas de uma forma permanente. Nós temos que perceber esses sinais. E se não percebermos esses sinais, a ficarem apenas pelo discurso, isso quer dizer que nós não somos merecedores da confiança dos portugueses. Mas também fizemos outra coisa. O Partido Socialista, pela primeira vez, abriu aos simpatizantes a possibilidade de escolherem o seu candidato ao primeiro-ministro. Na Itália, já realizaram duas eleições primárias. Votaram cerca de 2 milhões de pessoas. Em França, abriram essas eleições para a escolha do nosso candidato a Presidente da República. Votou mais de 1 milhão de pessoas. Em Espanha, estão a preparar essas eleições. E em Portugal, pela primeira vez na nossa democracia em 40 anos, também vamos ter essas eleições. E pela mão de quem? Pela mão do nosso Partido Socialista. Que mais uma vez, é um constituinte de abertura e de envolvimento e convida à cidadania para fazer as suas escolhas e para fazer a sua opção. Mas não se trata de um ato isolado, estas eleições do dia 28 de setembro. Elas correspondem a uma visão que nós temos vindo a afirmar. No Parlamento, fui eleito líder do PS. Sabe qual foi a primeira decisão que tomei? Em vez do grupo parlamentar ter como regra a disciplina de voto, o grupo parlamentar passou a ter como regra a liberdade de voto. Isto é, maior autonomia para os deputados. No interior do partido, mudámos os estatutos para permitir o quê? Que os militantes do PS
pudessem fazer a escolha direta do candidato a presidente da Câmara. E também podem fazer a escolha direta dos candidatos do PS à Assembleia da República. Isto é, abrir à cidadania militante do Partido Socialista a possibilidade das escolhas. Em vez de serem só as comissões políticas, conselheiras ou distritais, abrimos a possibilidade para que mais pessoas possam participar e possam escolher e possam decidir. Ao Parlamento Europeu, quantas vezes falava que havia necessidade de fazer uma lista paritária? Pela mão do PS, há uns anos atrás, nós conseguimos incluir na legislação eleitoral que pelo menos um terço das listas devem ter mulheres e homens. Mas verdadeiramente isso não era paridade. E aqueles que pensavam e ousavam um pouco mais diziam, bem, talvez possamos passar agora para um nível de 40%. O que é que nós fizemos nas eleições europeias, minha querida Isabel? Foi muito simples. Paridade certinha. Um homem, uma mulher. Um homem, uma mulher. Passamos justo para a paridade. Uma realidade concreta. Mulheres e homens de qualidade, mulheres e homens de competência. E eu pergunto-vos, voltando ao início daquilo que vos disse, estas propostas, estas ideias, esta estratégia, esta visão que nós temos para o nosso país, estávamos ou não no rumo certo? Já repararam, depois das eleições europeias, depois de mais um chumbo do Tribunal Constitucional no orçamento de Estado, como estaria o Governo se o Partido Socialista tivesse, neste momento, unido, reforçado, solidariamente em volta do seu secretário-geral, a dialogar com os portugueses, a aprofundar o nosso contrato de confiança e a preparar as próximas eleições legislativas? Mas não foi isso que aconteceu. E não aconteceu porquê? Porque dizem que as nossas propostas são más? Não. Aliás, no passado diziam que não tínhamos propostas. A direita acusava-nos muito disso. Por sinal, agora, são os mesmos que dizem que temos propostas a mais. Isto é, que em vez de 80 propostas do contrato de confiança, devíamos só ter aproveitado 4 ou 5. Porque 4 ou 5 ficam no ouvido. E 80 propostas não ficam no ouvido. Quem quiser um governo que fique no ouvido, continua a falar nos mesmos. E fala de direita. Quem quiser um governo para ajudar Portugal e para reformar o nosso país, o Estado, os governos que vão escolher, não vota não, não vota no Partido Socialista. É que nós temos um país à nossa frente cheio de problemas e precisamos de responder a esses problemas. Pois a direita também inventou que o PS tinha um líder fraco. Lembram-se quando o governo veio propor, como aconteceu em Espanha, que nós alterássemos a Constituição para colocar a regra de ouro na Constituição? Mudámos a Constituição? Não. Porquê? Porque o PS se opôs com força e determinação e disse com dor que não há mudança da Constituição e seria o processo. Privatização da RTP. Lembram-se o que é que o governo disse? Que ia fazer a privatização da RTP. O que é que nós fizemos? Podem fazer, mas quando nós chegarmos ao governo, voltaremos a criar uma estação de televisão pública com um serviço público de televisão. O que é que o governo fez? Recuou imediatamente. E tudo isto com 28% de deputados na Assembleia da República. E eles estão em nosso. Mas a fronteira que define um líder fraco, um líder forte, não é nos momentos de altíssimo. É nos momentos de baixo. E há 3 anos, o PS estava em baixo, com 28%. E nessa altura, podem ter a certeza que só os líderes fortes é que tiveram coragem de avançar para lutar pelo nosso país, pelo lado dos nossos povos, pelo lado dos nossos povos, pelo lado dos nossos povos. É por isso que hoje nós aqui estamos, no final da tarde, tranquilos, cheios de força, cheios de energia. Porque nós estamos onde sempre estivemos. Estamos aqui para afirmar valores. Estamos aqui para afirmar que na política não vale tudo. Estamos aqui para afirmar a solidariedade nos bons e nos maus momentos.
estamos aqui para afirmar o nosso projeto para Portugal. O nosso país precisa de reformas, precisa de mudanças, precisa de um Estado forte e eficiente, mas precisa, sobretudo, que os portugueses voltem a ter oportunidades de trabalho para se realizarem profissionalmente, para sustentar a sua família e para, sobretudo, a geração mais qualificada dos portugueses, os jovens da atualidade, possam ser felizes na sua terra e possam ser úteis ao nosso país. Viva Portugal!